abril deste ano, o Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, investiu mais de 557 bilhões de reais em obras de infraestrutura pelo país. O valor corresponde a cerca de 56% do previsto até 2014. O balanço foi divulgado nesta segunda-feira. Dos 557 bilhões de reais investidos, quase 390 bilhões de reais se referem a ações já concluídas. Das obras programadas para 2013, 55% já estão prontas. Só no setor de transportes foram investidos quase 33 bilhões de reais. Como resultado, 555 quilômetros de ferrovias, 19 aeroportos, 15 portos e 1.900 quilômetros de rodovias já tiveram obras finalizadas. Outros 7 mil quilômetros de estradas estão sendo construídas ou ampliadas. Esta aqui na rodovia 047 do Distrito Federal dá acesso ao aeroporto de Brasília. Está sendo ampliada para dar agilidade no trânsito para quem chega à capital do país e também para quem passa por aqui todos os dias. Em outro setor, o de energia, foram investidos mais de 126 bilhões de reais. O PAC 2 aumentou a capacidade do Parque Gerador Brasileiro, concluiu 22 linhas de transmissão e duas usinas hidrelétricas entraram em operação este ano. A política energética brasileira, o foco principal é a implantação de hidrelétricas. É como opção, como o que vai dar melhor resultado para a sociedade brasileira. O PAC também proporcionou a conquista da casa própria para mais de 1 milhão e 200 mil brasileiros até abril de 2013. Mais 1 milhão e meio de moradias foram contratadas e até o ano que vem vão ser mais 2 milhões e 400 mil residências. O investimento até agora é de 225 bilhões de reais. O programa também investiu em áreas de risco, saneamento básico e em mobilidade urbana. Em todo o país, esses investimentos somaram quase 1 bilhão e meio de reais. Já os investimentos em água e luz para os brasileiros totalizaram 3 bilhões e 400 milhões de reais. De acordo com a ministra do Planejamento, as parcerias do governo federal com estados e municípios agilizam a execução do programa. Nós estamos estabelecendo cada vez mais metodologias de trabalho para alavancar a execução dos investimentos que estão sob responsabilidade do governo federal e trabalhando com estados e municípios para que aquelas obras do PAC que estão sob responsabilidade deles também ganhem cada vez maior velocidade para que a gente continue batendo os recordes que temos batido, balanço após balanço.